Bom, meu mano Brincolas, hoje, amigão, estamos aqui em um novo minigame muito diferente do que normalmente a gente traz aqui no canal, tá ligado? E, meu amigão, hoje estamos aqui no Adivinhe o Pokémon, amigão, olha só. Esse é legal, a gente nunca fez, hein? Isso mesmo. Então, ó, vou estar explicando aqui como é que funciona. Temos esses dois cubos aqui, tá vendo? Eu vou ficar, por exemplo, olhando pra cá, na Sim. frente do meu cubo, e você vai vir aqui, ó. Vai quebrar aqui e vai colocar um Pokémon, tá ligado? Por exemplo, Sim. vou dar aqui, ó. Vamos dizer que você colocou o Bulbasaur. Isso, o Bulbasaur. Aí eu vou ficar aqui, eu vou fazer 10 perguntinhas pra você sobre esse Pokémon. E se eu acertar, eu ganho um ponto. Se acabar as 10 perguntas e eu não acertar, ninguém ganha ponto. Quem tiver mais pontos no final, ganha a partidinha, amigão. Fechou? Entendi, entendi. Entendeu? Vai ser da hora, hein? Conseguiu, vai ser legal. Entendeu? Consegui entender? Tá animado. Mas você pode... Você começa, então. Você quer que eu comece? Você que vai coisar aqui o Pokémon, tá. Beleza, vamos lá, ó. Já fica aí que eu já vou colocar aqui o primeirinho. Mano, ó, vou começar fácil, hein? Vou começar fácil. Eu posso 10 perguntas, né? Isso, 10 perguntinhas, amigão. Eu vou marcar as 10 perguntas no chat. Sabe o que eu vou pegar pra anotar os pontos? O Malão Verde. É, Malão Verde. Que é, eu vou colocar. É uma boa, tipo, Malão Verde e um Malão Rosa. É uma boa, é. Tá, eu vou pegar aqui, vamos ver. Tô pensando em qual Pokémon vou colocar esse aqui, ó, eu acho. Tá, eu vou começar com... Eu vou começar com um ataque tranquilo, amigo. Vou começar com um ataque tranquilo aqui, tá? Comecei, tá, tá, beleza, tá. Coloquei. Isso, fechou. Tá, posso tá, começar? Tá ali o Pokémonzinho já. Pode começar fazendo as perguntinhas aí, meu amigão. Tá, ele é um Pokémon do tipo fogo? Não é um Pokémon do tipo fogo, amigo. Tá. Não é. Ele é um Pokémon tipo... psíquico. Também não, amigão, também não. Não, tá. Ele é um inicial? Sim, ele é o inicial. Inicial, tá. Não é fogo. Não é ele fogo. É do tipo planta? Também não, amigão. Ele é do tipo água? Sim, ué. Você falou as duas últimas. Gastou uma pergunta de bobo. Tá, gastei uma pergunta de bobo. Coloquei 5 tá, mais 6. Tá. Ele é do tipo água inicial. Isso. Deixa eu ver. Olá. Ele parece um sapinho? Não parece um sapinho, amigão, não parece. Ele parece um pinguim? Também não, amigão. Vixe! Ai. Tá, calma. Eu tenho 4 perguntas ainda. Isso, você tem mais 4 perguntas, amigão. Tá, ó, ele não é um sapinho. Não. Deixa eu pensar. Mano, muito fácil, sério, é muito fácil, amigão. De verdade. Eu não sei que pergunta. Ué, alguma perguntinha aí, sei lá, pergunta a cor, alguma coisa, sei lá. É, a cor dele. Você tem que fazer a pergunta, né? Tá, eu quero saber se ele... deixa eu pensar... É difícil, é uma pressão difícil, né? é porque eu esqueci todos os outros iniciais. Boa, mano, amassou. Tá, calma, ele... Tá, era tipo... Tá, a cor dele é azul? Sim, a cor dele é azul, sim. A cor dele é azul, tá. Mais 3 perguntas. Você só pode responder com sim ou não? É, exatamente. Não, mais ou menos. Você pode responder outras coisas além não, de... Não tão tipo, ah, qual é a cor dele? Aí eu não posso responder, tá ligado? Você tem que fazer a pergunta pra mim responder se é ou não, entendeu? Ah, tá. É mais ou menos isso. Mais 3 perguntinhas, hein? Mais 3. Ah, não, tá difícil, eu não sei. É porque todas as ideias que eu geralmente já foi. É, amigo, é difícil, é complicado. Ele é um girino? Também não é um girino, amigão. 2 perguntas, meu Deus, ferrou. Tá. Mano, ele pega um Pokémon muito fácil, velho. Não, pior que eu não lembro, só tava com o... E o resto eu esqueci todo. Mano, não é possível. A hora que você olhar pra ele, mano, você vai falar, não é possível que eu não acertei isso. Ou acertei isso. Tá, calma. Tem 2 perguntas ainda. Ele... Mano, eu não sei o que perguntar. Tá, calma. Eu tô com muito medo, eu vou muito perder isso aqui, eu não sei. É difícil muito. Tá, ó. Ele é azul. Não é um sapinho. Não é um pinguim. É um inicial. Ele é o inicial. Isso. Deixa eu ver. Tá. Mano, quais são os outros inicial, velho? Tá, ele. Ele é tipo uma tartaruga? Sim.
É o Skirtle? Ah, eu não acredito que você acertou, velho, no finalzinho. Ah, a última pergunta? Eu esqueci todos os tipos. Mano, eu aí achei depois que... depois que eu lembrei, tipo, de meio que um animal, assim. Mano, eu achei que você não ia acertar ele, porque ele é um inicial muito fácil de se acertar, velho. Não é possível, velho. É porque eu só tava com a mente, o Piplup e o Furk, eu esqueci o resto tudo. Ah, aí é complicado. Ok, eu coloquei um pontinho pra mim, então. Tá, fechou. Agora eu vou ficar aqui, sem olhar ali pra trás, tá? E aí, eu vou ficar aqui. Tá, deixa eu vir aqui. Tal, enquanto você vai colocar ali um pokémonzinho e tal. Eu tenho que adivinhar, amigão. Ai, meu Deus, que pressão, mano. Eu odeio essa pressão, pelo amor de Deus. E aí? Já pensou no pokémonzinho que você vai pôr aí? Já pensei. Já pensou? Entendi. Uhum. Tranquila. Ai, meu amigão. Ai. Calma, deixa eu ver isso aqui. Pronto, aí. Colocou? Aí. Aham, coloquei. Tá, tranquilo. Calma aí, deixa eu só fechar aqui. Ok, e deixa tá. Eu aqui. Vamos prontinho. Lá então, vou começar, hein? Ele é um Pokémon inicial? Sim. Tá, ele é um Pokémon inicial. Ele é do tipo fogo? Sim. Tá, ok. Ele é... deixa eu pensar. Ele é um porco? Não. Não é um porco, ok. Não é um porco. Tá, ele não é um porco, é um inicial e é do tipo fogo, ok. Tá, ele é um coelho? Sim. É um coelho? Aham. Tá, ele é... a cor dele é branca? Sim. Ele tem... calma. Ele tem... vamos ver, as orelhas dele, tem três cores na orelha dele? Calma aí, deixa eu averiguar aqui. Sim. Sim. Não! É o Scorbunny? Sim, velho. Mano, eu queria muito colocar o Charmander, mas eu acho que ia ficar muito... Olha lá, mano, na hora que eu falei que se ele é um coelho ou não, eu já tinha falado, ah, tá. Ele fez isso, ele colocou. Sim, tá, um ponto pra cada um, então. Estamos empatados ainda, hein, amigo? Estamos empatadinhos. Enquanto você tira pronto. Aí, eu já vou vindo aqui e vou pensando já no meu, ó. Aqui, eu já tô aqui. Agora eu não vou facilitar tanto não, hein? Deixa eu pensar. Tá, eu vou colocar esse aqui, ó. Caramba. Beleza, esse aqui, ó. Tá, vou colocar esse aqui. Como que escreve isso? Ok, coloquei. Deixa eu aumentar aqui o tamanho. Aí, amigão, coloquei, hein? Colocou, tá. Ok, tá, ele tá ali. Pode começar a perguntar. Ele é um Pokémon inicial? Não é um Pokémon inicial. Não, tá. Ele é um Pokémon considerado ruim? Não é um Pokémon considerado ruim. Tá, então ele é bom. Deixa eu ver. Ele é do tipo... água? Não é do tipo água. Pedra? Também não é do tipo pedra. Tá, ele... não, ele aparece... tá, calma. Ele não é ruim, ó. Eu gosto dele. Ele aparece no Bioma Plains? Aparece. Aparece? Aham. Tá. Tá. Ele é um lendário? Não é lendário. Tá. Ai, amigão. Ele é um rato? Também não. Não é um rato. Deixa eu pensar. Tem quatro perguntinhas ainda, hein? Quatro perguntinhas, essas quatro perguntinhas podem ser essenciais pra você descobrir. Tá, ele fica no Plains. Não é um Pokémon considerado ruim. Não é um Pokémon considerado ruim. Ele voa? Voa. Ele voa. Ele é um morcego? Não, também não é um morcego. Duas perguntinhas, amigão. Duas perguntinhas, hein? Ele é um pássaro? Sim, ele é um pássaro. É o Pidgey? Ah, nem ferrando que você acertou na última de novo. Olha pra trás, ele é o Pidgey. É o Pidgey. Eu vou cagado isso aqui, tá? Você acertou muito no final, meu. Não é possível. Tá, eu vou tirar. Tá, tudo bem. Já vou pensando aqui. Deixa eu já vir outra câmera. Já pensa aqui. Aí que eu já vou até indo de costas aqui, ó. Siga aí de costas, rapaz. Okay. Tá, deixa eu pensar qual que eu posso colocar aqui, hein? Ai, mano, eu tô pressionado. Já tô com pressão aqui. Eu não sei se vou conseguir acertar esse, hein?
Ai, ai, esse aqui vai ser difícil, hein? Vai ser difícil, vixe. Esse vai ser difícil. Ai, ah, não. Facilitei pra ele e ele... Vai ter volta, amigão. Vai ter volta, tá? Vai quero ter volta. Ver se ele vai acertar essa, tá? Então, deixa eu sair daqui, ai, deixa eu fechar. Tá. Tá, calma aí, deixa eu fechar. Vai ser isso mesmo. Pronto, tá pronto aí? Colocou? Pode começar as perguntas. Posso começar as perguntas? Ok. Uhum. Ele é um Pokémon que spawna no Plains? Sim. Um Pokémon que spawna no Plains. Ok. Ele anda ou flutua? Não, é. Ele flutua? Não. Tá, ok. Ok, ok. Ele é um Pokémon considerado ruim? Não. Não é um Pokémon considerado ruim. Quero ver se acertar. Ele é um Pokémon do tipo normal? Não. Não é um Pokémon do tipo normal. Tá, ok. Spawna no Plains, não é um Pokémon do tipo normal, ele anda, então. Tá, ok. Não sei. Ele é uma bola? Não. Tá. Nossa, eu tava com um na cabeça aqui que eu jurei que era. Falei, nossa, deve ser esse. Mano, ele spawna no Plains. Ele é um Pokémon voador? Também não. Caramba, mano. Tá difícil mesmo, hein? Filha da mãe. Ah, tem 5 perguntinhas. 5 perguntinhas. Tá, calma. Vamos lá. Eu já perguntei. Se ele voa, ele não voa. Ele anda, aparentemente, ele não flutua. Ele não é um Pokémon tipo normal e ele spawna no Plains. Certo? Certo. Então, vamos ver. Ele é um Pokémon... do tipo elétrico? Não. Não é um Pokémon do tipo elétrico? Uh-uh. Ele... Cara, Pokémon que spawna no Plains. Não é ruim. Não é eu falei que ia ser difícil. Mano, esse nem aqui tá... Nem pensa nos Pokémon difíceis. Esse aqui tá difícil, mano. Realmente, tô pensando em todos os Pokémons normais, assim, que aparecem no Plains, sempre que a gente joga. Pior que esse aparece sempre. Aparece sempre? Sempre. Sempre, sempre? É um Pokémon chato. Pokémon chato. Hã? Ele... ele é uma vaca? Não. Meu Deus. 3 perguntas. Mano, eu pensei em todos os Pokémons que aparecem no Plains. Calma, é um Pokémon chato, tá? Você me deu uma diquinha. Ele é um Pokémon chato. É, eu te dei a dica porque realmente é muito difícil. Mano... Acho que ia ser as últimas coisas que você ia imaginar. Assim. 3 perguntinhas. Tá, calma. Vamos pensar um pouquinho. Ele é um Pokémon do tipo planta? Não. Meu Deus. Mano, ele não é um Pokémon tipo planta, não é tipo voador, não é tipo normal. Ele anda, não flutua, não voa. Mano, calma. Tá, tenho 2 perguntinhas ainda, né? Uhum. Deixa eu pensar qual pergunta que eu vou fazer agora. Ele é um Pokémon que sempre chama pra batalha? Não. Não? Não. Ele é uma cobra? Não, fechou. Calma, antes de você olhar. Ah. É, ele não anda, não flutua, ele fica parado e se teletransporta. Ah, nem ferrando que é o Abra, mano. Não, não é possível que é o Abra, velho. Eu falei que ia ser difícil. Mano, é muito difícil esse, velho. Nunca que eu ia... Não, você pegou pesado, eu vou pegar pesado também, amigo. Não vou ser amigável com você, tá? Não vou ser amigável. Vou colocar... Mas, ó, ele fica sempre no Plains, é um Pokémon chato. A gente não consegue ir atrás dele, não chama pra batalha. Ai, filho da mãe, mano. Tá, coloquei um Pokémon aqui que agora... Agora eu quero só ver você acertar esse Pokémon, tá? Quero só... Mano, esse aqui é muito difícil também. Muito, muito difícil. Tá, amigo, pode começar essas perguntas aí. Ele é do Plains? Não, ele não spawna no Plains. Extreme Hills? Também não. É inicial? Não, não é inicial. Spawna no pântano? Também não spawna no pântano. Não, mar? Não, também não no mar. 67 não, 6. Não spawna no mar. Em caverna? Também não spawna em caverna. Tá rápido, já foi 5 perguntinhas, amigão. Você tem mais 5, tá? Você já tem a sabedoria agora pra fazer essas 5 perguntinhas, senão você vai se ferrar, amigão. Tá, tá, mano. Ele é um Pokémon difícil. Nem no bioma que eu falei, ele spawna.
Ai, E aí? Nenhuma ideia? Pensar, não. Nenhuma ideia, gente. Ah, nenhuma, nem de ter ideia. Mano, pior que ele é difícil. Mano, agora. Tá. Ele é tipo fogo? Sim, ele é tipo fogo. Eu acho, pelo menos. É do fogo. É, eu acho. Na verdade eu não sei. Eu acho que não. Eu acho que não é do fogo. Porque ele engana muito, velho. Dá uma olhada tá, aí. Eu acho que ele não é. Eu acho que ele não é. Calma, eu vou conferir pra você. Calma. É, confira. Beleza, amigão. Ele não é um Pokémon do tipo fogo, realmente, como eu falei. Tem ele mais... é psíquico? Também não é psíquico. Tem três ele perguntas. Ele aparece sempre? Sempre, ele aparece sempre. Duas aparece perguntas. Sempre, mas sim. Não Plains, mano. Ele aparece sempre, amigão. Mas não é Plains? Mano, eu ferrei você também, tá? É voador? Não é voador. Uma pergunta, não. Amigo, uma pergunta. Aparece sempre. Não é Extreme Hills, nem Plains, que é o que a gente mais anda. Não, onde que aparece Pokémon? Ai, ele é difícil, amigo. Quer fazer a última perguntinha? Calma, não, eu quero, mas eu tô pensando, né? Você não tem nenhuma diquinha pra me dar, não? Eu tirei uma diquinha. Mano, eu vou te dar uma diquinha. Ele é um Pokémon chato também, essa é a dica. Um chato. Bem chato, pra falar a verdade. Mano, na hora que você ver, você vai lembrar dele. Vai falar, nem ferrando. Que era esse. Mano. Mano, não tem nenhuma ideia. Nenhuma ideia de pergunta? Última pergunta, não tem nenhuma ideia de que Pokémon pode ser. Última pergunta tem que ser bem valiosa. É o timinho, hein? Tá, provavelmente era lendário porque aparece sempre. Então, sim, exato. Deixa eu pensar. Mano, ele... Ah. Tá, ele... Da onde você faz, mano? A gente sempre vê ele. Sempre vê ele. Mano, ele é um morcego? Não é um morcego. Gastou sua última pergunta. Você quer chutar ou quer direto vir? Ah, sei lá, é um... Ai, ai. Skarmor, mano? Sei lá, velho. Não. Olha lá atrás, amigão. Ah, mano, meu Deus, eu nem sei o nome desse Pokémon, velho. Como não? É o Trapinch, velho. Ele aparece mano, sempre no deserto. Eu o nome dele, ele mano. Aparece deserto, sempre no deserto, verdade. Amigo. Ele sempre fica enchendo o nosso saco quando a gente tá no bioma de deserto. É um milhão, hein, mano? É, amigo, você tá achando o quê? Que eu sou besta? Tá, deixa eu tirar aqui, então. Tá, sua vezinha agora. Vai lá, coloca o Pokémonzinho. Vamos ver, hein? Será? Agora já vai ser Pokémon difícil, mano. Ah, meu, que isso. Vai, pô, você dificultou pra mim, eu dificultei pra você. Agora vamos ser amigável, coloca um fácil aí, coloca um fácil pra você também, entendeu? A gente tem que ser amigos. Um fácil, então, quer ver, ó? Tá. Não, calma, não é isso, não. E aí? Aí, pronto. Calma, deixa eu colocar ele aqui. Deixa eu só antes. Deixa eu só confirmar uma coisinha aqui, só pra eu ter certeza. Só pra você ter certeza. Uhum. Você quer confirmar o quê, amigão? Não, vou confirmar, porque talvez você pode fazer uma pergunta. Por isso. Então, deixa eu só aqui. Deixa eu ver. Interessante. Tá. Tá. Achou aí? Achei. Tá, ok. Posso começar então a fazer minhas perguntinhas? Pode. Tá, ok. Então, ele é um Pokémon que sempre aparece? Não muito. Ok. Achou, já tá. Marcando. Ele é um Pokémon que não aparece sempre, ok.
Ele é um Pokémon inicial? Sim. É um Pokémon inicial? Aham. Interessante, tá. Ele é evolução de algum inicial? Nossa, aí complicou, hein? Calma aí, deixa eu ter... Ele é evolução de algum inicial ou ele é só o inicial tipo padrão? Calma aí, eu acho que é evolução, mas eu quero só ter certeza. Tá, tenha certeza aí então, tenha certeza aí então, amigão. Deixa eu ver. Ai, amigão. Falar a verdade... Sim, sim. Ele é a evolução de algum inicial? Tá, sim, ok. Sim, sim, uhum. Nossa, agora ferrou, mano. Tem tantos iniciais de tantas evoluções, pode ser... Tá, é a última evolução dele? Sim. Tá, ok. Isso aí já corta várias... Aí, já, calma aí, já foi 8 e 7 perguntas. Tá, ok. Então, tá, eu tenho 7 ainda, né? Aham. Ok, ele é a última evolução de algum Pokémon. Ele é um Pokémon do tipo água? Não. Ele é um Pokémon do tipo fogo? Sim. Tá, ele é um Pokémon do tipo fogo. Ele... é... A primeira forma dele é a de um gato? Não. Não? Não. Quatro perguntas, mano. Tá, eu tenho tantos... Tá, então eu tiro esse. Eu tenho... Tá. Ele... Tem uma barbatana de fogo nas costas? Barbatana é tipo o quê? Tipo um negócio saindo de fogo das costas dele. Não. Não? Mano. Tá. Ele... Cara... É difícil. Tá, então eu já tiro... Esse... Ó, eu já tirei quando dois... Quando você vê, você vai falar, mano. Eu desclassifiquei dois Pokémon já. Desclassifiquei dois Pokémon. Ok, então tem mais alguns iniciais, certo? Ele. É uma raposa? Sim! Ah, é a Delphox? Aham! Uh-huh. Ah, acertei! Aí, ó, sim, foi um Pokémon. É, mano, ô, não foi fácil. Mesmo assim, não foi fácil, amigão. Vou falar pra tu. Não foi tão não simples foi fácil, assim mesmo. Não foi fácil. Tá, vamos pensar. É que eu fui confirmar se ele era inicial que eu tinha. Ah, sim, sim, tá. Tá, vou pensar num Pokémon aqui pra você. Simples também, vou pensar num Pokémon fácil. Simples. Você já tá... Não tá olhando aqui não, né? Não, tô não. Tá, ok. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom demais. Ele é bom demais. Tá, ok. Coloquei ele ali, amigão. Coloquei ele ali. Tá, tranquilo. Aham, pode começar a fazer as perguntinhas. Ele é o inicial? Não é o inicial. Nossa, já começa por aí, velho. Mano, não é difícil. Ele spawna no Plains? Sim, ele spawna no Plains. Tá. Não é difícil, né? Não é difícil. Ele é um Pokémon bom? Considerado bom? Ele... Ah, depende. Eu acho que não. Ele não é considerado bom. Na visão geral, assim, não, né? Não. Não é um Pokémon... Tá, ele é um Pokémon que voa? Também não. Não é um Pokémon que voa. Ele é um rato? Também não é um rato. É uma bola? Sim, é uma bola. É uma bola branca e vermelha? Sim, é uma bola branca e vermelha. É o Voltorb? Ah, mano, eu falei que era fácil esse, velho. É o Voltorbzão lá, ó. Ah, Voltorbzão. Ai, cara, nossa, que dificuldade. Esse foi muito rápido. Mano, foi rápido mesmo, mano, pelo amor de Deus, tá? Você me salvou muito falando que ele não era considerado bom. É, então, é, isso aí... Tá, deixa eu pensar entregou aqui. Um pouquinho, né? Isso aí entregou um pouquinho, sendo sinceramente. Tá, ok. Mano, é difícil, mano, dá uma pressão gigantesca nisso, velho. Demais, mano, tá, coloquei ele muito aqui. Grande. Tá. Tá, tudo bem, pode colocou começar lá? Ok, uhum. Ele é do Plains? Não. Não spawna em Plains, tá, ok. Ele spawna em Extreme Hills? Sim. Tá, spawna em Extreme Hills. Ele é um Pokémon bom? Sim. Tá, ok. Ele spawna em Extreme Hills, ele é um Pokémon consideravelmente bom. Ele é um Pokémon verde? Não. Não um Pokémon verde? Não. Tá, ok. Ele é um Pokémon... azul? Não. Não é um Pokémon azul?
Mano, ferrou. Calma. Tá, ele spawna em Extreme Hills. Ele é considerável bom. Tá. Ele é um Pokémon do tipo dragão? Não. Não é um Pokémon do tipo dragão, né? Uhum. Ele é a evolução de algum Pokémon? Mano, aí você me pegou. Calma aí, chegou. É, amigão, tem que fazer as perguntas certinhas aqui, senão a gente se ferra muito. Mano, deixa eu ver se tem alguma evolução. Tá, tá. Quantas perguntas eu tenho ainda? Cinco? Cinco perguntas. Ah, okay. Mano, mas acho que não é com... Não tem evolução, não. Ele não tem evolução? Não, não. Ah, então ele é um Pokémon sem evolução. Ele é com... Mano, se tiver evolução, vai ser... Ah, é verdade. Tem evolução, sim. Tem evolução? Tá, ok. Tem evolução, ele é da... É, mano, tipo, a gente nunca para pra ver a evolução dele. Na verdade, é muito difícil até evoluir ele. É muito difícil até evoluir ele? Aham. Uhum. Ele é um Acho Pokémon... Acho que eu nunca vi esse Pokémon evoluído. Ele é um Pokémon de pedra? Sim. Sim? Aham. Uhum. Ele é um Pokémon muito grande? Sim. Ele tem várias pedras no corpo dele? Sim. É o Onix? Sim. É porque eu acabei de ver, ele tem evolução chamada Stelix. É, ele tem o Stelix. Mas, tipo, é muito difícil achar a Stelix, tá ligado? Mano, ele é tão grande que ele atravessa o negócio. E olha que ele tá no tamanho comum, tá? Tá 3-3, mano. Mesmo que eu tenha errado um, a gente conseguiu aí... Estamos igualados. Consegui igualar. Ok, agora eu vou pensar num Pokémonzinho aqui. Tá, vamos pensar. Deixa eu pensar em qual Pokémon que eu vou colocar pra tu. É o último, hein? É o último seu e o último meu, fechou? Último teu e último meu? Isso, último. Último de cada pra gente ver quem vai levar. Você vai empatar, né? Não sei, se tiver empate, vai ter que ter um desempate. Ninguém sabe. Mas ok, deixa eu pensar em qual Pokémon eu vou colocar. Tá. Eu vou colocar... tá, eu vou colocar esse aqui. Não, isso. Tá, ok, esse aqui é bom. Esse aqui é muito bom. Tenha dó de mim, mano. Não, não é difícil. Não, tá. Ah, tá lá, amigo, ele tá lá. Vai, pode começar a fazer suas perguntinhas aí. Deixa eu ver. Ele é um Pokémon... Não, ele spawna na Plains? Não spawna em Plains. Ele spawna em Extreme Hills? Sim, ele spawna em Extreme Hills. Também. Extreme Hills, tá. Também, tá. Uhum. Deixa eu ver. Ele é de pedra? Não é um Pokémon de pedra. Ele é verde? Também não é verde. Tá. Um de pedra de verde. Sete perguntinhas. Ele é lendário? Não é lendário. Extreme Hills, não é de pedra. Bom, já tirou bastante opções na minha mente. Que não é de pedra e nem verde. De resto eu não conheço, então Boa. Sou algo de resto assim. Tá. Ele é um Pokémon... deixa eu pensar... Ele parece um... Ele é tipo lutador? Nossa, eu vou ter que conferir isso muito. Calma, vou conferir. Confere aí. Tá. Tá, vou conferir ele aqui, porque, cara, não sei. Talvez... Deixa eu ver. Não é lutador. Não é lutador? Não é lutador. Tá. Okay. Ele... Já foi quantas perguntas? Já foi cinco perguntas, você tem mais cinco. Isso. Tá, ele é... Voador? Sim, ele é um Pokémon voador. Tá, voador não é lutador, tá. Ele... É um... Mano, como que é o nome daquele bicho, velho? Ah, mano, não é, mano, é... Como que é o nome? Urubu? Não sei. Calma aí. Ele é... Ele é um... É algo... É um bicho preto que voa? Não é um bicho preto que voa. Tá. Quantas perguntas tem? Tem três. Mais três perguntinhas, amigão. Tá. Já... Ele é branco? Bom, sim. Sim. Sim? Tá. Sim. Ele... Tá, é voador branco. Uhum. Tá. Ele tem uns negócios vermelhos no corpo? Sim, tem. Ele é o Skarmor? É, mano.
acredito. É? Você sempre acerta. Tipo, nas últimas perguntinhas, mano. Nas últimas perguntas. Ai, que... Mano, eu esqueci o nome daquele Pokémon lá, mano. É o Corviknight. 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 É um corvo, né? Nossa. Ele é um corvo, não. Tá. Agora é minha vez. Ai, mano. Agora eu tô... Não posso perder, eu quero empatar. Eu vou pegar o fogão e... Eu preciso pelo menos empatar isso aqui, amigão. Por favor. Tá, deixa eu... Ai, falta um pontinho, mano. Se eu errar agora, eu perco. E se eu... se eu acertar, a gente empata. E aí tem que ter um desempate em alguma hora aí, né? Se a galera curtir. Ai, vamos ver, mano. Vamos ver. Ai, ai. Tô com uma aflição aqui, tá? Aflição. O peito tá batendo rápido. Deixa eu ver. O coração tá batendo rápido aqui, amigão. Acho que eu esqueci aqui mesmo. Ah, filha, colocou um difícil, certeza. Aff, Maria, velho. Ai, ai, mano, tá. Pode começar as perguntas. Ele é um Pokémon que aparece sempre? Nossa, mano, calma aí, Sr. Às vezes. Tá, ok, parece às vezes. Uhum. Ele é um Pokémon que spawna no Plains? Não. É um Pokémon que spawna na Extreme Hills? Não. É um Pokémon que spawna na Savana? Não. Mano, é um Pokémon do deserto? Não. Como não, mano? É um Pokémon que spawna no pântano? Sim, sim. Tá. É? Calma, não sei, calma, deixa eu ver. A gente vai ver? Calma, tá. Mano. Ixi, calma. Sim. Spawna no pântano? Aham, uhum, Tá, ok, spawna no pântano. Ele fica em uma torre? Também. Também fica numa torre? Aham. Uhum. Ai, mano. Ele flutua? Deixa eu ver, calma aí. Ele anda andando assim no chão ou ele vai flutuando? Flutuandozinho. Ele flutua. Uhum. Tá. Ele... É uma bola? É. É uma bola? Uhum. Ele é um Pokémon do tipo fantasma? É. É o Gastly? Calma aí, deixa eu confirmar. Não! Mentira! Ai, por que você falou que ele é uma bola? Mas ele é uma bola! Lógico que não, ele é um fantasma! Mas você perguntou, é uma bola, é um fantasma? Eu falei sim! Não, ele é um Pokémon fantasma, mas uma bola é esse aqui, ó. Cadê? Mas isso aqui é uma bola pra mim! Não, isso aqui é uma bola! Ah, perdão, errei então, vai. Considero esse ponto então. É porque eu pensei que ele era uma bola. Não, mas então, mesmo assim, eu não acertei, então. Essa coisa aí me prejudicou, mas então você ganhou, amigão. Ei! Ah, mano, pô, eu tinha pensado, na hora que você falou bola... Eu jurei que era uma bola, mano. Nunca que você é uma bola, você é um fantasminha, mano. Pô, é. Que pareceu uma coisa assim. Custou meu bagulho, mas ok. Por isso que eu fui confirmar, mano, que eu não sabia se... Tá, eu não sei se você ganhou ou se a gente diz que empatou, então. Não, vamos colocar que empatou, então, porque uma pergunta minha foi que... Uma resposta minha... Tá, ok, vale. Ok. E você acertou, pelo menos, tipo, a evolução, a anti-evolução. Então, sim. Beleza, então... É isso, amigão. Empatado. Estamos empatados. Mesmo que... Eu acho que eu perdi uma e você perdeu uma, é isso? Foi. Aí, a gente continuou perguntando. Não foi equilibrado, não foi difícil. Tá dizendo que a gente entende até que um pouquinho de Pokémon, né? A gente não é tão... Sim, a gente entende, não é tão burro assim, né? Mas, rapaziada, esse foi o videozinho. Se você curtiu, não se esquece de deixar o seu likezão. E se você quer que eu traga mais, mano, até mesmo o desempate aqui do adivinho Pokémon no Minecraft, eu quero que vocês comentem aí embaixo, fechou? E é isso. O Capzão vai dando tchau, valeu, falou e eu fui!